Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é Gudu. E no Gudu Apresenta de hoje, eu vou mostrar para vocês o molde divino ou a forja divina, pessoal. Isto mesmo. Bom galera, como vocês podem ver aqui, eu fiz a a, a barba, né, o cavanhaque aqui. É, o pessoal tava me me desenhando, né? Fazendo uns memes, uns charges aqui do, do jeito que eu tava. Depois eu mostro para vocês durante o vídeo. E é, eu também tomei o cabeludo. Tô tipo primoite, assim, o Asamara. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olá, pessoal. Eu sou o Gudu. Eu vou mostrar pra vocês hoje um vídeo. Eu vou mostrar um vídeo pra vocês do Legend Online. O molde de dinheiro, pessoal. <laughs> Brincadeira, galera. Bom, o negócio é o seguinte. É essa ideia aqui deixa eu mostrar para vocês aqui é, foi dada pelo Júnior Sara Junior Rasa Junior, Junior Rasa né eu não tinha visto até então e ele que é um molde divino aí aqui num comentário do, do negócio o Leandro Figueiredo né mostrou aqui para mim perguntando o que, que era é esse molde divino aqui eu já tinha comentado num vídeo há uns dois meses atrás referente a Holy Forge e não tinha vindo até então. Essa é uma atualização da versão 3.1 parte 3 ou parte 2. Não, 3.3.2 é uma atualização da versão 3.2 parte 2 ou parte 3. Acho que é parte 3, segundo que o que o Dolly Games né, colocou no, no blog dele. Bom, eu vou usar aqui o, a wiki como referência para explicar para vocês, mas é, vou resumir aqui no começo do vídeo, né? Os novos padrões de vídeo. Desculpe a brincadeira aí se alguém se sentir incomodado, etc. Mas daqui tirar uma, um aí e tirar uma onda, beleza? Bom, galerinha, é o seguinte: se você entrar no Ferreiro, é, você vai na última aba aqui, ó, tá escrito assim, molde divino, certo? Aí se você clicar aqui em Ajuda, vai é só ler, entendeu? O que que faz? Eu já dei uma lida, então eu vou dar uma resumida para que que serve o molde divino é, só funciona em, a princípio em item épico do level 80 e você tem que ativar no item eu vou mostrar mais à frente na parte de lá. certo é, esse molde ele tem chance de falhar se ele falhar ele adiciona benção né no nas chances de sucesso porque tem 50% de chance de falhar e 50% de dar certo é, o limite de de moldes é dado é de acordo com o nível da profissão avançada. Isso mesmo, você tem que ser Então, os tranca leve aí vão começar a ter que upar. E vai ter muita gente olhando. Ah, o jogo só faz para quem é forte, para quem é leva 80. Exatamente, Não ninguém tem que ficar trancando leve. Então, <coughs> o mimimi é livre, certo? Então, é isso, né? O molde dos deuses, certo? O que, que ele faz? Ele deixa é, teu item avaliado, ou seja, você vai colocando estrelas no teu item. Cada estrela é de acordo com o seu. Nível e graduação que eu vou explicar mais para frente é, na classe avançada, naqueles dragãozinhos lá, certo? Se eu não me engano, você pode deixar até com cinco estrelas. Mas a primeira aqui você tem que ativar. Ela vem branca assim, certo? Eu vou mostrar depois um outro vídeo de referência, onde eles ativam isso mais para frente também, certo? E o item máximo, se você passar aqui o é, o mouse aqui, ó, ele pode chegar. O que, que ele faz? Vocês estão vendo que o meu ataque ali ficou muito foda. Né, eu ganhei, eu, se eu deixar ele máximo na forja Que são 5 estrelas, se eu não me engano Ó, o molde dos deuses É nível 8, 10 estrelas ó, Ou seja, eu posso deixar ele 10 estrelas Não sei como é que vai fazer Você tem que, tendo sorte, né Na cagada e tal Então eu posso deixar 10, por causa da minha classe Entendeu? Esse é o máximo que chega ali né? eu já vou, Depois eu vou dizer como é que faz Isso, então vocês têm que continuar assistindo né? Mas em resumo é isso tá Pra quem... Ah, onde um é que pega? Eu também vou explicar mais pra frente. Ele usa martelo do vulcão e forno do vulcão, que vai ser dropado provavelmente em evento, né? Aqui tem a origem, loja de batalha da guilda interserver. Só que você pode pegar o martelo não só na, na loja de batalha interserver, você pode pegar é, o martelo também na toca dos lobos, né? <laughs> Se eu não me engano. E é, o forno de vulc, do vulcão, né? Na verdade é fogo vulcânico e martelo vulcânico. Eles colocam do vulcão aqui porque não sabem traduzir. A origem e é invasão do demônio é na ilha dos pets e também dá para comprar na loja da GVG Inter Servidor por é, selo do selo do rei, certo? Depois eu vou explicar isso mais a frente também. Onde né, consegue os itens? Você, se falhar, você vai ganhar aqui os pontos de bênção, certo? Mas se der certo, você vai habilitar essa estrelinha aqui que também eu vou usar vídeos como referência, etc. etc. Então vocês entenderam, né? O resumo é esse: o molde divino ele pode deixar aqui mais 18.528 de ataque no meu arco é por isso que no servidor chinês né eles é, eles têm lá é muito mais ataque porque eles usam já lá já tem a ver, essa versão se eu não me engano tá na na 4.2 então lá tá muito na frente e essa versão aqui é da 3.2 na terceira parte se eu não me engano ou segunda parte da 3.2 e aqui no VR tá na 3.1 certo pelo menos ninguém falou nada que atualizou para 3.2 até se você vir aqui em configurações anúncio de atualização eles não mostram que versão que tá Então, na minha concepção do Gudu aqui, eu que estou gravando essa, esse vídeo para vocês, mostro que é, eles, né, o pessoal, eles estão fazendo o quê? Eles estão adiantando um pouco. Então você vai no Ferreiro e abre o um molde de vidro beleza? Então é isso. Agora quem quiser sair, pode sair. É, eu vou tomar aqui uma coca no copo de cerveja. Só um momento. Bom, agora. É, para quem continuou, esse vídeo vai seguir mais um pouco mais longo, certo? É, eu vou mostrar para vocês aqui, é, vou explicar aqui um pouquinho. Vou usar aqui como referência a, a Wiki do, do artune para variar, é HolyCast, né? Ou seja, é, é Forja Divina, né? Ou Fazer Divino, que o Cast é criar, fazer, etc. Ou Craft, entendeu? bom é, você pode encantar os equipamentos ou abençoar os equipamentos somente level 80 usando lá é, o vulcan stove né que você obtém onde defendendo a ilha dos pets ou seja vai ter um chefão todos os dias né na ilha dos pets né que ele vai estar tá lá atacando acho que você já deve ter visto a invasão a invasão da ilha do Yenjar, ou a invasão da ilha Sylph, no vídeo sei lá do Mariland, do tuleg um abraço para os dois aí Aí o que, que acontece? Você vai ter que dar dano, entendeu? Eu não sei se vai ser é, parte, ou se você vai ter que montar um grupo com quatro pessoas Ou você vai poder bater sozinho, eu não sei como é que é esse evento ainda Tá? Então não adianta eu falar muito pra vocês Mas o que que ele dá como prêmio? Ele dá em ouro Um sessenta é, avos de recompensa do total de dano é, que o teu time deu Ou que o pessoal que está batendo lá É como se fosse um chefão global, só que é uma invasão de boss, entendeu? Tem um tempo determinado e você tem que ir batendo, batendo, batendo. E tem o ranking também, tá? É, tem a, a chance dele dar como prêmio é, o forno de vulcão, né? Ou forno vulcânico, entendeu? Que aqui diz que é 1 para 2% do time. Ou seja, talvez não sejam todos que ganhem, entendeu? Eu não sei ainda porque eu não fiz esse evento, então não posso explicar. Outras recompensas é, também é, é dependendo do ranking que teu time ficar. Aqui sempre está assim, ó, Team Ranking Recompensas. Mas como eu falei, time é grupo, é parte, entendeu? Quatro pessoas. Porém, como eu não participei do evento, eu não sei. Recomendo que vocês vejam se existe é, invasão da Ilha Sylph no, no, no vídeo do, do Tuleg ou no vídeo do Maryland, Porque eu não jogo no Arton, então tem que esperar. E eu também vou gravar a invasão de chefão na Ilha do Zenhenjar. Aqui tem algumas recompensas, talvez não vou falar muito. Mas esse primeiro item aqui são fragmentos para criar a armadura... Para os pets, isso exatamente aqui nos pets, eles vão ter nossos engenjar, né? Eles vão ter aqui é uma aba que você vai poder criar itens para ele, aumentando o poder dos pets e consequentemente aumentando os seus itens. Isso mesmo, vocês vão criar que nem a gente tem aqui no herói, esses itens aqui. A gente vai criar pros Enjar, certo? Deixa eu voltar aqui para o modo de vida. Então vai criar isso, por isso que é, vai dar esses itens aqui e também dá, vai dar é, a runa misteriosa. Mas isso é só para o time que ficar em primeiro, estão vendo aqui. Ó? Do time 2 ao terceiro lugar, 50, 30 e 10 e vai caindo. Isso daqui é... Aqui, é princípio, diz que é por time, né? quatro pessoas batendo lá. Então, a gente já sabe que realmente vai ficar é, aqui no servidor. Tem os times já pré-pronto, entendeu? A recomendação é que seja, sei lá, grupo que faz a toca dos lobos. Provavelmente, a galera vai querer se juntar em um monte de gente forte. Dá-lhe porrada e vai dar sorte também de gritar, etc, etc e etc. Eu acho que é assim mais ou menos que funciona esse evento. outro Aí o martelo, né? E que dali era a fornalha, né? Ou o forno do vulcão. Aí o martelo, Ah, e também você troca por... É... por selo no shopping do selo do rei, né? Que é é um shopping da GVG interservidor. Você vai lá e compra também o forno do vulcão, certo? Ou o vulcânico, né? O forno vulcânico e etc. Então você tem dois jeitos de ganhar o, o forno vulcânico. E pode vir que seja em baú de diamante, certo? Aí o um martelo, o que que ganha? Obtém na invasão do dragão. Eu procurei para saber o que que era essa dragon invasion. É a toca dos lobos, galera. A princípio é a toca dos lobos. Ó. Aqui tem é, no, o primeiro boss é o rei dragão, que é um dragão zumbi. É o segundo piso tem um golem de gelo. O terceiro piso tem o um mago fantasma. O quarto piso o demônio gigante. O quinto piso o golem de fogo. O sexto piso o esqueleto demoníaco. E o último piso o cavaleiro sem cabeça, né? Que é, o, esse é o, quer dizer, o sétimo piso, que é o, a invasão do dragão, é a toca dos lobos. Então, isso segundo a Wiki é do Artur. procurei Dragon Invasion e, para a gente, tá ali. Então, a invasão do dragão também vai dar é, martelo do Vulcão. é né? um martelo vulcânico, certo? E também você vai poder comprar aqui o um martelo vulcânico na loja da GVG Inter Servidor, que vai vir na versão aí 3.2. É, segunda parte etc tá bom é, aqui o total de levels para atualização divide em oito Levels da Forja Divina né onde contém 10 grades eu não entendi muito bem isso daqui certo mas é de acordo com a tua classe ou seja por isso que você tem que sei lá virar master aqui eu já tô aqui em cima na, no meu de dragão aqui ó eu já tô com o nível do Império Guardião Dracônico se eu fosse fazer tivesse todos os materiais segundo essa tabela eu poderia fazer até 5, entendeu? Eu poderia fazer é, a atualização é até o 5. Não sei se são 5 estrelas, certo? Eu não vi, eu não, não vou entrar lá também no no, no chinês lá para ver se tem a pessoa com 5 estrelas nos itens. Mas são 5 é, levels e a grade é a grade 10, a é grade máxima, né? chegando até 8. Que nem se eu passar o mouse aqui, vocês vão ver que o máximo daquele item no molde divino. Né? Aqui, ó, se eu passar o mouse aqui O meu item vai ficar aqui ó. Tá lá, ó Molde dos Deuses nível 8, 10 estrelas Eu não sei se vai ficar aqui o item As estrelinhas aparecendo aqui Eu vou mostrar daqui a pouco os vídeos de referência Curto e rápido, né? Porque já, já, já expliquei É isso, então, a princípio Você vai onde consegue o material né? Em evento, ou o baú que vai ter provavelmente E é, vai ser separado por... Ou seja, a pessoa tá level 80 Mas ela não consegue fazer a forja a Forja não upa mais estrela. Por quê? Porque ela ainda não tem a classe suficiente, né? Que são essas classes aqui da é, classe avançada. Como é que pega a profissão avançada, Gudu? Cara, procura ali profissão avançada tutorial Gudu no meu site, o www.gudugamer.com.br, ou aqui no meu canal, certo? Ou pergunta aqui embaixo que o povo sempre vai falar. É, as grades são incrementadas com a taxa de sucesso é, drop, dropados ou não, certo? É, cada falha. Que der, que você tentar fazer tua benção? Eles dão 5 pontos de bênção para dar certo. Se você percebeu aqui, ó. Tem chance de falhar. E como é que aumenta esses pontos de bênção aqui? Dando falha nos itens. Cada vez que você gastou 5 martelo do Vulcan. Ou 15 forno do Vulcan. E der falha. Vai aumentar 5 pontos de bênção aqui. Entendeu? Pra aumentar tua chance de sucesso. Certo? Também pode dar certo e pode falhar. A primeira, você tem que habilitar a primeira estrela ainda. Ou seja, você vai gastar 5 e 15 é, só para habilitar o molde, que ele ainda não tá divino, entendeu? Mas isso eu já vou mostrar daqui a pouco. É, gasta bastante dinheiro também. Aqui tem o level e a grade, uma tabelinha que eles ainda não fizeram nada, não descobriram nada, tá? É, você pode perceber que o level vai do 1 até o 1 de 10. De repente, você tem que, é, você vai ter que gastar tudo isso daqui, cara, entendeu? Para habilitar, digamos, a segunda estrela, entendeu? Só que é claro que é 1 de 1 né, a 1 um de 2, a 1 um de 3, a 1 um de 4 e até a 1 um de 10. É, consequentemente, você vai aumentar aqui é, no molde divino, entendeu? certo Ele vai aumentar ali. Quanto que ele vai aumentar? Bom, pelo que eu vi, cada level né aumenta ali o ataque ou dá um bônus. É, deixa eu dar uma olhada aqui. É, 40 extra bônus por equipamento. Então, parece que cada um aumenta 40 de alguma coisa. Mas... Vamos para o videozinho aqui. Aqui é outro jeito pegando, ó. Vai vir a caixa da forja, né? Por, por diamante. É um evento que isso daqui é só para comentar como é que vem, tá? Aqui, eu não sei se vocês vão estar tá vendo esse vídeo. Eu espero que, que estejam, que ele não esteja muito ruim. Porque eu estou mostrando em tela cheia para vocês, tá? Aqui mo mostra é, ele tentando fazer a forja, certo? Mostrando também é, quanto que vai dar mais de ataque. Tá, ele já fez aqui ó ó level Cat grade 5 cast ou 105. seja ele já fez uma uma um buster aqui no item né ele já já deu uma como é que eu posso explicar para vocês já deu uma forjada né já atualizou ali né esse item que tá passando agora ele tá tentando fazer aqui é outro item que é a roupinha ó. É, ele tem que só que, que nem eu falei para vocês para habilitar né Vai ter que. É, Para habilitar sua estrela, ele não tá com. Reparem ali, vamos ver se ele vai parar de passar o mouse, né? Que aqui é um item que ele já tem. Que ele, vocês podem ver que aqui está dando mais 1158 da forja divina, o okay? que? Magic Attack, ou seja, está dando magia. né eu vou, eu vou adiantando o vídeo aqui, porque o que eu tinha que explicar eu já expliquei. E aqui ele ainda vai ter que habilitar, certo? Só que quanto que a, a, aos pontos aqui, ó, aqui ainda não, não tem nada, ó, tá vendo? Não tem nada nesse item aqui, ó, na lateral aqui não tem nada. Por quê? Porque ele tem que habilitar ainda a estrela, entendeu? Ou seja, enquanto ele não habilitar a estrela, não vai dar certo né? Pro molde, entendeu? E eu vou adiantar aqui um pouco, eu devia ter tirado o print, né? Mas eu vou adiantar aqui porque ele tá explicando as mesmas coisas que eu. Aí ele vai. Aí vai, ó, deu falha. E ele ganhou, ó, deu falha de volta, ó, tá vendo? Ele vai dando falha, galera, é normal. Ó. Aí deu sucesso, ele habilitou a estrela, Estão vendo lá, ó, já habilitou a estrela. Depois que ele habilitou a primeira, depois que ele liberou aqui o molde, aqui vai fechar a estrela, Estão tão vendo que a estrela tá diferente? E quanto que ele vai ganhar? Ah, mas gasta dinheiro? Sim, cara, infelizmente gasta dinheiro, é difícil de fazer, entendeu? Não é fácil, ele, ele juntou um monte de, de peças, só que não muda, a quantidade de, de forno e de martelo é sempre a mesma. Entendeu? E isso ele já vai ganhar poder. Ó. Dobrou ali. Estão vendo que dobrou a, a quantidade de magia? Toda vez que der certo, que não tiver falha, vai subir. Olha lá, ó, subiu mais 101. Né? Tava, subiu mais 100 da, da defesa. Isso parece que subiu da defesa mágica. né? Sempre sobe é, de 100 em 100, pelo que eu estou percebendo ali. Eu não sei quanto que sobe, porque não tem tabela para isso também, galera. Olha só que interessante. 5% do cara dá chance de sucesso. Tá vendo? Com 3 estrelas é mais difícil? É, exatamente. Vai dar muita falha. Só que como que ele tem tudo aquilo? Lá tem GVG Inter Server. Tem o boss que vai fazer todo dia. Tem dinheiro pra caramba. Entendeu? Ele tá com 138.593k. Ou seja, ele tá com 138kk em um monte desses itens aí. Então, nossa, ele, vai, ele pode fazer todos ali. Deixar 5 estrelas e etc. Dependendo da tua classe. Se não der certo, é porque você não fez a classe avançada direito. Entendeu? E, é, pelo que dá para perceber aqui, o de baixo, né, a, o ponto de defesa ali aumenta de 200 e o ataque aumenta de 100 em 100. Né? Percebam isso no, no vídeo aí mesmo, né? Calculando. Tem que aumentar ali e aqui a chance de dar certo. Ó. Tá 45 mais 20, né? Deve ser 65% até dar certo, galera. É assim que vai indo mesmo. E vai gastando dinheiro, é outra coisa para fazer a galera gastar e torrar dinheiro, né? Percebam que é, a defesa, o de cima, upa 100 e o de baixo, upa 200. Ou seja, vai ser mais um jeito de pegar aí resistência, etc. Né? Aí aqui é o item, ele aumenta 200 e pouco né, a, de magia. Né? Aqui já é um cajado que ele tá colocando ali. E é assim que funciona... A forja divina ou o molde divino. Você precisa primeiro... A primeira de todas, você habilita. E depois você vai upando estrela, cara. Você vai upando estrela, upando estrela. Ah, mas qual que é o limite de estrela? Bom, pelo que diz ali, o limite <coughs> são cinco estrelas. Mas são oito entendeu? Então você vai upando aí, ó. olha ele já tá ali. Porque esse item aqui, ele pode chegar a mais 18 mil, cara. Entendeu? Aí vamos ver o que que acontece, né? Olha, eu deixou para fechar cinco 5 estrelas, vamos ver se vai ter mais ali, vamos ver. Ele vai gastando aqui, vamos, vamos indo, né? Vamos assistindo aí. Como não tem aqui ainda, ó, a Holly Forge já avançou pro level 2, estão vendo? Era grade 1, um, ou seja, toda grade tem 5 estrelas para upar, galera. Vocês conseguiram entender isso? Eu posso até dar uma volta aqui, ó, ou seja, aquela lá era a primeira grade, ó. Reparem que aqui, ó, a Forja Divina tá level 1, um, certo? E no momento que ele der certo, aqui vai passar o level 2. Era por isso que tinha aquela tabela lá, entendeu? Ou seja, são 8, 8 graus. Pode chegar até 8 de 10, entendeu? Porque a 10 ainda talvez não, não tenha liberado pra gente, né? Senão eu ficaria 10 de 10, entendeu? E você ver, ele já aumentou mais 2000. Ou seja, você tem um da arma, mais é do molde divino, né? Que é o... Ele passa ali o mouse aqui, eu vou pausar aqui para vocês, eu vou tentar voltar aqui. Só para mostrar para vocês ali quando ele passa o mouse, reparem que aqui tem mais 5.506, o encantamento dá mais é, 2.959 e a forja, né, divina, dá mais 2.547. Ou seja, ele praticamente dobrou a, o poder de ataque aqui do do, do negócio dele só fazendo o é, um molde divino, entendeu? Bom, quem quiser parar de ver o vídeo pode parar. Era isso que eu tinha para mostrar do molde divino para vocês, que dá muita falha e que <coughs> é, vai até level 8, né? Do <coughs> vai até level 8 da do molde divino <coughs> de grade 10, galera. Isso que eu quero que vocês entendam. Vocês habilitem todos, tentem deixar de, de começo assim duas estrelas, certo? <coughs> Exatamente, deixem, tentem deixar duas estrelas. Um abraço aí pro Cosmos e tal. Eu já tentei fazer parceria com eles. Eu tô usando o vídeo deles de referência porque aqui realmente não tem é como eu fazer porque ainda não tem os moldes, né? Então eu queria tentar sair na frente para mostrar para vocês. Espero que esse vídeo não tenha ficado ruim, uma bosta. Espero que vocês estejam conseguindo ver porque eu coloquei <coughs> o vídeo em full screen e que não tenha ficado preto. Pelo menos para mim não ficou a tela preta aqui no no negócio aqui. E se você gostou do vídeo, curta e compartilhe na sua guilda. Aqui mostra o tanto de poder que aumentou para ele ali. Aumentou, acho que, uns 5k de poder. Tá bom? Então, não fiquem bravos, não fiquem xingando no. Olha, no... ele vai calcular o tanto de poder que ele pegou Ele Não fique xingando é, nos comentários, porque se for xingar, eu não vou ler. Olha, ele gastou um monte de dinheiro e ele pegou 5k de poder ali. Foi muito rápido. Certo? E o ataque dele subiu, né? Que é o ataque mágico e etc. Então tá aí usando um vídeo de referência que eu mostro, ao invés de pegar e roubar os conteúdos que nem estão fazendo no meu canal. Beleza? Então se você gostou do vídeo, galera, não tem mais o que falar sobre o molde divino. É isso, vai gastar muito dinheiro mesmo. O canal é o do Dolly Games, peço que vocês sigam lá para vocês ficarem cientes ou continuem seguindo aqui o canal, né? É... E é isso. Se você tem alguma dica, algumas sugestões, deixe no comentário aqui embaixo. Ou no meu perfil no Twitter, ou no, na página no, no Facebook e também no site, galera. O Facebook é facebook.com.br goodogamer com dois R's, tá? Good gamer né? Com dois R's. O site www.gudogamer.com.br e o twitter é .com /goodogamer, Ou arroba gamer você pode estar lá me seguindo que eu sempre estou repostando é, algumas informações lá também. Certo? Um abraço, um feliz ano novo, né, para quem vai passar aqui em cima, quem não vai descer o litoral. E espero que vocês curtam e compartilhem e não fiquem perguntando as mesma coisa antes de procurar alguma informação é, no meu site, como já tem acontecendo aí, com o pessoal fica perguntando: "Ah, como é que aumenta poder? Como é que, que faz isso? Como é que faz aquilo?" E aos fãs, né, não fiquem criando fakes do Gudu, porque eu já falei várias vezes que eu não gosto, né? Eu acho que cada um tem que criar a sua própria identidade para jogar sério. E não adianta vocês ficarem criando é, conta aqui no servidor, pedindo ajuda pro Marcelo, pedindo guilda pro Marcelo, para não jogar sério, entendeu? Eu crio uma conta falar, ah, eu gosto aqui, vou vir aqui pro servidor de vocês, é o S71, para quem não sabe, tem na playlist aí também, tá? Ah, Goddo, eu quero falar com você na RC. cara, eu vivo muito ocupado mesmo fazendo vídeo, cuidando do canal, fazendo postagem, cuidando do site, programando o site, programando o canal, lavando a louça, lavando a casa, limpando o chão, pondo a criança para comer. Então é muito corrido, namorando, fazendo sexo, é, indo viajar, é, tentando ganhar algum dinheiro. Então é muito complicado, galera. Para mim é bem corrido. Então não tenho como ficar respondendo. Por favor, já tem lá o Gudu, né? já tem a página aqui. Vocês ficam me adicionando no Facebook. Eu não adiciono pessoas entre essas estranhas, entendeu? Você quer falar com o Gudu, cara? Fala aqui pela Gudu Gamer. A gente tem nossos moderadores ali. Ou você quer falar. É, com o Gudu, digamos diretamente, cara, tem aqui também ó, a página que é o Gudu oficial, tá? Que é a página que eu respondo aqui a galerinha, ó, tá sem mensagem nenhuma. Também não adianta vir flodar aqui, galera. Mas tem aqui, ó, tem zero mensagem Eu respondo aqui, eu vejo essa daqui só eu sou moderador, ele deu. Ou seja, ah, eu quero adicionar o Gudu, mas ele não me adiciona. Cara, vem aqui, curte minha página, entra todo dia, gente que fica perguntando para mim quando que vai ter vídeo. Cara, quarta-feira ao meio-dia e sábado ao meio-dia. Na quarta-feira, mais certeza do que sábado. Isso quando tiver atualização de Legend Online. Lembrando que eu posso parar de jogar, que eu posso vir a jogar outra coisa. Então, o que, que eu peço? Mantenham sempre, entrem uma vez por dia né? no meu site, galera. Meu site é fácil: é www.gudogamer.com.br. Você entra no meu site, aí você já clica nesse anúncio aqui de cima, com o botão é, com o Ctrl segurado, e esse daqui da lateral também. Ó. Já clica nesses dois anos com o ctrl apertado para abrir. Depois fecha. Vem aqui o Gudu Vídeos. Entendeu? No Gudu Vídeos tem tudo os vídeos misturados, galera. Todos os vídeos misturados tá aqui. Aí você... Ah, o que, que o Gudu postou hoje? Ah, o Gudu postou no site dele a campanha. Ah, legal. Aí você vai rolando mais pra baixo. Tem aqui o tutorial. Ah, legal. O Gudu postou isso. Ah, o Gudu não faz postagem. Cara, vocês têm que entrar na página. Não sabe? Digita aqui em cima. Gudu Gamer. Na busca do Facebook. Ou coloca... Com dois R, galera. Não tem dificuldade em fazer isso. Lembrando, não coloque Gudu Game. Senão vocês vão acabar achando outros. É gudo Gamer. E é separado. Não coloque assim, ó. Gudu Game. Senão vocês vão achar outro, outro, outras pessoas, entendeu? Você tem que saber procurar certo. Que é gudo Gamer. Achou aqui, ó. Tá aqui, ó. Entendeu? Pesquisou. Olhou aqui. Ah, é esse cara aqui, ó. Beleza. Não é o de cima. É o de baixo, galera. Vocês entenderam? Tem aqui essa fotinha aqui, ó. Então, tá tudo aí explicado. Se alguém não entendeu, manda esse vídeo a pessoa e fala: Cara, assista os finalmente do Gudu lá, né? Que ele vai é, dizer ao, como que fala com ele, como que faz contato, etc, etc, etc. Vocês também podem doar aqui, ó. Clicando no site, vocês podem doar aqui dinheiro ou dólares via PayPal ou Patreon, tá? Porque a gente não vive de ar, galera, infelizmente. Ou vocês podem doar também. Ah, não tenho dinheiro, por que, que eu... Cara, entra uma vez por dia no site, né? Mantém a. Que nem eu falei, clicou aqui nos anúncios, beleza, já tá ajudando. Não precisa ficar clicando que nem um neurótico, porque não conta. É um clique por dia, não adianta. O, o, o Google sabe, o Google vai bloquear o IP, o Google vai bloquear, entendeu? Ah, vou... é, é mentira, eu quero ver. Cara, simples, não vai dar certo, não funciona, entendeu? Não tem como perder isso daqui. Ah, eu não gosto do Google vou foder com o site dele, cara, não hackeia não Vem comigo falar algo oh, do eu não gostei do que você falou, entendeu? Claro, não, não adianta ser pilantra. Eu tenho minha vida, vocês têm a vida de vocês. Então sejam inteligentes, não sejam pessoas burras, ignorantes, fanqueiros, etc. Certo? Pessoas do crime, entendeu? Então é isso. E até o próximo vídeo, galera. E fui.